Voltei, voltei. Falei para vocês, né? Se a live caísse, eu voltava. Voltei, voltei. A nossa live tinha passado de uma hora. E agora o Instagram encerra a live quando ela passa de uma hora. Obrigada a você que me esperou. Obrigada a você que voltou. Deixa eu te contar que os nossos comentários já foram 90% carregados. Então, isso quer dizer que nos próximos minutinhos a gente vai sortear aqui o meu primeiro gradiente. Deixa eu mostrar mais uma vez. Eu devia ter cantado a música no microfone, né, gente? O meu primeiro gradiente já descarregou, mas vou cantar aqui no microfone. Queria ver o político no meu lugar, eu ia rir de me acabar. Só vendo o deputado aqui no meu lugar, botando a turma pra sentar. Ou então, queria ver o político no meu lugar, eu ia rir de me acabar. Só vendo o deputado aqui no meu lugar, só vocês, tendo que alfabetizar. Ai, ai. É rir pra não chorar, né, gente? E eu tava falando também, aproveitando, né, que tá todo mundo acompanhando Big Brother e tal. O maior Big Brother mesmo do planeta agora é a nossa aula online, né? A gente dá aula e não tem controle sobre quem está assistindo. A gente não tem um mínimo de privacidade com as crianças. Na verdade, não sei se você já passou por alguma situação inusitada. É pai entrando na aula, é mãe entrando na aula e a gente nunca sabe, né? A gente nunca sabe quem está assistindo. É claro que isso gera insegurança. É claro que isso gera uma exposição demasiada, né? É natural a gente ficar se sentindo um pouco invadido, porque a sala de aula, ela sempre foi um espaço de autoridade do professor, um espaço de autonomia do professor, né? E um espaço em que a gente se responsabilizava pelas crianças. É claro que agora a gente precisa do apoio da família, né? Que tá, por exemplo, acompanhando a criança em casa, né, gente? Quando tá? Porque assim, tanto tem família omissa, como tem família que não pode acompanhar, né? Porque trabalha, porque não tem recurso, isso é uma realidade. Ou porque os pais não são alfabetizados, isso acontece. Agora, também tem família que invade a nossa aula. Vocês nunca viram isso? Já passou por isso? Você tá ali falando, a pessoa tá ou tá perguntando, interrompendo, ou está questionando a nossa metodologia. O professor de alfabetização sofre muito com isso. Porque tem muita família que participa e participar, ó, é show, é show. Eu também sou família, você também é família. Pai, mãe participando, vó, tio, é show. Tem que participar, mas tem que respeitar a autonomia e a autoridade do professor. A gente não pode perder o controle da sala de aula. O controle é nosso. A aula é nossa, sem ser pedante, né, gente? Sem ser inflexível. Não é que a gente não pode aprender com os outros. A gente pode aprender. Mas quando é aula, a autoridade é do professor. Quem quiser contribuir com o professor, pode fazer num outro momento. Mas não pode realmente entrar na nossa aula. E a gente agora tá no Big Brother Brasil, sala de aula online. Gente, olha só. Comentários 99% carregados. Acho que agora é só o tempo do computador atualizar. Já vamos sortear o gradiente. Você que esperou até agora, hein? Desejo sorte. Desejo sorte para todos vocês. Eu sei que vocês são muitos. Vocês são muito queridos. Foram 16 mil comentários. Certamente mais de uma dezena de milhar de pessoas participando. Eu adoraria presentear todos vocês, né? Meu coração de mãe, meu coração de professora fica apertado quando eu vejo alguém falando assim: "Ai,
Eu queria muito ter ganhado, mas eu não ganhei. Eu fico triste, gente. Então vou pedir para vocês assim, mentaliza. Pode ser o seu momento. Boa sorte, mas não se esqueça de se alegrar com a vitória do seu colega no dia de hoje, né? Pode ser que não seja você. E eu espero que ainda assim você fique feliz por quem ganhar aqui na rede pedagógica. Nós vamos ter outros sorteios. E se você participar sempre aqui, eu tenho certeza que a tua vez vai chegar. Tem que acreditar, hein, gente? Tem que mentalizar, visualizar teu presente, que um dia a sua vez vai chegar. Tá vindo aí a sexta semana rede pedagógica. Na sexta semana rede, tem sorteio. Sorteio aqui na rede é mato, gente. É muito, muito, muito. A gente quer sortear muito mais para vocês. Para quem perguntou onde comprar, é claro, não é na rede. Entra em contato com a Gradiente Oficial para comprar o teu gradientezinho. Lá no site tem promoção e tem como parcelar também. Vamos lá pro sorteio? Vem comigo, vou tirar vocês aqui do suporte. Deixa eu puxar aqui que o celular já tá na tomada depois de tanto tempo de live. E eu vou mostrar aqui para vocês a tela do computador. Me dá mais fio aqui, produção. Ai. Tô derrubando aqui as coisas. Ui, atrapalhada. Me dá mais fio aqui para eu poder chegar ali no computador. Pronto, vamos lá comigo? Todo mundo? Vamos lá, ó. Ui, vou mostrar aqui que os comentários já carregaram 99%. Agora o aplicativo de sorteio está só finalizando a indexação. Prometo que assim que aparecer o botão aqui, sem lero-lero, sem mais enrolação, a gente vai sortear. Como eu disse, a pessoa terá direito ao prêmio se estiver seguindo todas as regras. Mas eu não vou conferir a regra agora, tá? A gente vai descansar e amanhã a equipe da rede pedagógica vai conferir com calma se a pessoa tá seguindo tudo certinho e aí a pessoa vai ter direito se tiver. Se não tiver, eu vou anunciar aqui e vamos sortear de novo, tá bom? Gente, 15.596 comentários indexados. 100%. Quem será que vai ganhar? A gente vai conhecer agora. Agora. Eu só quero lembrar vocês que sábado tem live. Tem live aula com Gilberto Lacerda. Quero todo mundo aqui participando. Tá bom? Vamos lá? Olha, olha, olha. Posso sortear? Ai, gente, meu coração. Promete que não fica triste se você não ganhar, se não for a tua vez? Hein? Promete. Mas mentaliza, porque pode ser você, hein? Pode ser você. Vamos lá? É 5, 4, 3, 2. Cadê, gente? Ai, pronto, vai me matar do coração aqui. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Tananana, Fabiola Barreto 99. Fabiola Barreto 99. Ela fez um comentário válido, marcou ali, ó, a Bruna Lohane 97. Então, assim, não é um comentário que vai ser invalidado, porque ela marcou uma pessoa. A gente vai conferir, né? Os outros critérios de participação. Parabéns, Fabiola! Faturou o meu primeiro gradiente. Fabiola, que bom que você faz parte da rede. Um grande beijo para você. Eu espero que você esteja seguindo todas as regras do nosso sorteio. E você, meu amor, que tá aqui comigo na live, não fica triste, não. Não fica triste, não. Vem cá, vem cá, vem cá. Um beijo para você que faz parte da rede. É bom demais ter você aqui.
Você me deixa feliz e você ajuda a construir uma educação melhor, uma educação de qualidade. Por quê? Juntos nós somos a maior rede de educadores da América Latina. Obrigada por ter ficado comigo até agora. Se eu não respondi sua pergunta, dúvida, manda um direct que amanhã eu vou olhar todas as mensagens que forem para mim aqui na rede, tá bom? E prometo que vou trazer novos sorteios para vocês, tão legais quanto esses, para que você possa participar e garantir a tua sorte, garantir o teu prêmio. Beijo, boa noite e até sábado. Tchau! Ui, não caiu. Não encerrou. Então vamos repetir de novo? Um beijo, porque juntos nós somos a maior rede de educadores da América Latina. Tchau!